por favor, senhorita, por favor, eu queria... senhorita, será que pode me ajudar? Ô, garoto, vem cá, vem cá, vem cá. Por favor, senhorita. Por favor, eu quero fazer... senhora, por favor, será que a senhora pode me ajudar? Senhora, senhora, escuta, vem cá, volta aqui. Escuta aqui, garoto, vem cá, vem cá. Ah, o irmão do Peter está aqui com a família toda. Uma loucura. Olha, triste, está indo para Montreal. Montreal? Uhum. Vai ver a família? É, vamos viajar também. Quando viajam? Amanhã. E já está tudo pronto? É claro que não estamos... Mãe, oh, o tio Frank não quer deixar eu ver o filme. Se os grandes podem, por que que eu não posso? Kevin, eu estou no telefone. E quando é que você volta? Não temos previsão. Ah, não sabe ainda. E nem é impróprio. O tio Frank é um chato. Kevin, se seu tio Frank não deixou, é porque não pode mesmo. Não, eu não vou levar o cachorro, não. Vai ficar no canil. Sai, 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 sai. Kevin, sai daqui. Duvido que você vai me tirar daqui. Esse garoto... Kate, você comprou aquele transformador de voltagem que eu pedi? Ih, eu não tive tempo pra isso. E como é que eu vou fazer minha barba na França? Ah, deixa crescer. Pai, olha, quando eu voltar, quer deixar eu fazer, tá bom? Nada. Você não tem o que fazer, não. Eu tenho uma coisa pra você fazer. Vai pegar os brinquedos espalhados por aí. Sua tia Leslie pisou num e quase quebra o pescoço. Ele estava na garagem brincando com a sua cola. A gente já tinha conversado. Pai, eu quebrei alguma coisa? Eu acho que não. Só estava fazendo brinquedos com os anzóis. Com os novos? Não posso fazer brinquedos com os velhos, que estão sujos de pedaços de minhocas. Peter. Kevin, escuta. Fora. Peter, você tem transformador sobrando? Toma, fica com esse aqui. Ui, pra você. É presente. Você tá pesado, hein, menino? Tá. Escuta, vai fazer sua mala. Arrumar a minha mala? Você sabe onde é que tá o shampoo? Eu não moro aqui. Eu não acredito. Uma casa licença, cheia de gente não tem shampoo. Os seus pais estão em casa? Estão, mas eles não moram aqui. Tracy, você pediu a pizza? Buzz pediu. Com licença, senhorita. Os seus pais estão aí? Meus pais moram em Paris, com licença. Oi. Oi. Seus pais estão em casa? Estão. Eles moram aqui? Não. Não. Por que morariam? Só crianças, sem pais, deve ser um orfanato de luxo. Eu não sei como fazer uma mala. Eu nunca fiz uma mala em toda a minha vida. Burro. É o que a Megan sempre diz. O que foi que eu disse? Chamou o Kevin de burro. O Burraldo tá reclamando por causa da mala. O que, que eu posso fazer? Elogiar ele dizendo, parabéns, você é um idiota? Eu não sou um idiota. É verdade, você é mesmo inútil. Todo mundo tem que ajudar você. Ela tá certa, Kevin. Qual é, babão? Eu sou muito menor que você e eu ainda não sei arrumar uma mala. Espero que não leve só coisas inúteis, Jeff. Cala a boca, Aline. Sabe o que eu devo levar? Buzz já disse, seu boboca, papel higiênico e água. Kevin, por que você tá tão preocupado? Você sabe que a mamãe vai fazer a sua mala mesmo? Você é o que os franceses chamam les incompetents. O quê? Lá vai bomba! P.S. Eu acho que vai ter que dormir no sofá-cama com o Fuller. Se ele beber alguma coisa, vai molhar a cama. Essa casa tá cheia de gente! Isso tá me deixando nervoso! Quando eu crescer e casar, eu vou morar sozinho! Vocês estão ouvindo? Eu vou morar sozinho! Eu vou morar sozinho! Quem vai alimentar a aranha quando viajar? Ela já comeu uma porção de insetos. Vai ficando uma boa, sem fome. É verdade que as garotas francesas têm o sovaco peludo? Algumas têm. Mas lá tem praia de nudismo, né? No inverno, não. Mas... Eu já disse pra você bater na porta. Posso dormir aqui com você? Eu não quero dormir no sofá-cama com folha. Se ele beber água, ele faz xixi. E eu não vou deixar você dormir no meu quarto. Por mim, você pode se lixar. E vamos ver, o velho Marley. E quem é? Você nunca ouviu falar no assassino da Pá de Neve? Não. É ele. Em 58, ele matou toda a família e metade dos vizinhos com uma pá de neve. Igualzinho àquela ali. E depois disso, ele passou a viver aqui na vizinhança. E por que que a polícia não prende ele, se ele é mesmo o assassino? Não tem provas suficientes. Nunca encontraram os corpos. Todo mundo aqui sabe que foi ele. Agora é só uma questão de tempo até ele atacar de novo. E o que que ele tá fazendo? Ah, ele fica pra cima e pra baixo na rua a noite toda, jogando sal na neve. Talvez ele queira ser gentil.
Que nada. Tá vendo a lata de lixo cheia de sal? Uhum. É onde ele guarda as vítimas. O sal transforma os cadáveres em múmias. Nossa. Múmias. Cadáveres! Como vão, hein, garotos? Estão bons? Muita confusão por aqui, não é? Estão saindo de férias? Para onde vocês vão? Vocês não estão vindo, não? Vão viajar? Para onde você vai, garoto? Oi, são US$ 122,50. Eu não moro aqui, rapaz, não é para mim, não. Ah, o senhor está aqui só de visita? É, acho que pode se ver por esse ano. Ei, a pizza chegou. Aqui, são US$ 122,50. Meu irmão dono da casa, ele paga. Oh, menina, escuta. Frank, lembre-se de usar Oi. A nossa Oi. Família. É o senhor McAllister? Só. O senhor McAllister que mora aqui? Isso. Ah, ótimo, porque alguém me deve US$ 122,50. Eu quero falar com o senhor. Mas por que você veio me prender? Não. É que é tempo de festas. Tem sempre muito ladrão aqui nesta área. Daí estamos verificando a vizinhança para ver se todos estão tomando cuidado. É somente isso, nada mais. Ah, isso. Temos acendedor automático para as luzes, tranca nas portas. Essas seguranças de hoje em dia, né? O senhor quer tomar uma batida de ovo? Vamos lá, pai. Vamos comer. Vem cá. Como é? Batida de ovo? Pizza, ah, escuta, pizza, vocês vão sair... Pizza! Peguem um guardanapo e podem se servir. Mamãe, o Papai Noel tem que passar pela alfândega. Que hora que a gente vai dormir? Cedo. Vamos ter que sair de casa às 8 da manhã em ponto. Vocês vão ter que dar um jeito de acabar com o leite, hein? Ah, para com isso. Querida, paga aí o rapaz da pizza US$ 122,50, mais gorjeta. Isso tudo? 10 pizzas a US$ 12. Frank, você tem dinheiro. Paga de uma vez. Só travel checks. Deixa, Frank. A gente paga. É, você deve estar levando aqueles travelers que não valem na França. Alguém pediu uma pizza só de mussarela? Pediram. Mas se quiser, alguém vai ter que vomitar. Porque já era. Fuller, bebe devagar, menino. Kevin, pega o prato. Eu odeio você! Eu odeio você! Para com isso! Tire esses passaportes daqui! Kevin, para! Ai, você aprontar uma quando você estiver dormindo! Eu te odeio! Para! O que está fazendo, menino? Ele começou, mãe. Ele comeu minha pizza de propósito. Ele sabe que eu não gosto de calabresa. Olha só o que você fez, seu imbecil. Kevin, você vai subir agora. Por quê? Kevin, você é um saco. Cala essa boca. Kevin, já pra cima. Diz boa noite, Kevin. Boa noite, Ai, Kevin. Garota, me deixa, não aguento ele, não. Que horror! Por que a senhora nunca me dá razão? Ah, me desculpe. Olha, minha casa está uma loucura. Tem um monte de crianças correndo. O meu cunhado chegou de Ohio hoje. Ai, que loucura. Por que você não trouxe mais de mussarela? Muito obrigado pela gorjeta, hein? De nada. É uma reunião de família? Ah, não. É que meu cunhado foi transferido para Paris ano passado, só que os filhos continuam estudando aqui. Acho que ele ficou com saudade da gente e resolveu pagar essa viagem para passarmos o Natal com ele. Vão viajar para Paris? Vamos sim, amanhã. Excelente, excelente. O senhor dá licença, esse baixinho armou uma confusão danada. Eu volto já. Olha, não se preocupe comigo. Eu já falei com o seu marido. E não se preocupe com a casa também, não. Nós vamos cuidar dela.
Tem 15 pessoas nessa casa e você é o único que arranja confusão. Só eu que fico de castigo. Você é o único encrenqueiro, isso sim. Agora você vai lá pra cima. Eu já tô aqui em cima, sua boba. Ah, mãe, lá em cima. Sobe. Mas é que eu tenho medo de lá. Deixa de ser bobo, Folha já vai subir. Não quero dormir com Folha, você sabe como ele é. Ele faz xixi na cama e ele vai me molhar. Tá bom, ele dorme em outro lugar. Desculpa, mãe. Agora já era. Subindo. Droga, todo mundo aqui nessa casa me odeia. Então devia pedir outra família, Papai Noel. Eu não quero outra família, eu não quero outra família. Família é um saco. Eu não quero que saia daí. Não quero mais ver você hoje. Eu não quero mais ver você o resto da minha vida. E também não quero ver mais ninguém. Espero que não seja verdade. Acho que vai ficar muito triste se acordar amanhã e não tiver mais uma família. Não vou, não. Então pede de novo. Quem sabe acontece. Eu espero nunca mais ver vocês. Tomara que todos vocês desapareçam. Onde eles estão? Sei lá, ela disse 8:00. Sei lá, garoto. Deu fora. Volta as crianças e bota na caminhonete. Peter, os passaportes das passagens. Botei tudo no micro-ondas pra secar. Quantos quilômetros ele faz, moço? Ele tem transmissão automática? Ele tem tração nas quatro rodas? Ô, garoto, eu já disse pra não me chatear. Deu fora. Vê se não enche. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá certo. Metade naquele furgão e metade nesse aqui. Vamos embora. Boa viagem. Traz uma lembrancinha da França. Nem que a vaca tussa vamos conseguir pegar o avião. Ele sai em 45 minutos. Seja otimista, Frank. Ah, seja você otimista. Sou realista. Moça. Moça, sim. Com licença, eu só queria informar que consertamos sua luz, mas os telefones não funcionam. Vai levar uns 2 dias para a companhia consertar. Ainda mais no feriado. Tá, obrigada. Heather, contou a criançada? 11 contando comigo. 5 garotos, 6 garotas, 4 pais, 2 motoristas e toda a nossa bagagem. Out of all the rangers, you know you're the mastermind.
segunda classe, hein? As crianças para segunda, a gente aqui fica aqui. Aqui suas poltronas, A e B. Os casacos, por favor. Obrigado. Toquem cinto, por favor. Obrigada. Champanhe, por favor. É de graça, não é? É, sim. Conseguimos. Nem acredito. Não esquecemos nada, não é? Mamãe? Obrigado. Por favor. Parece de verdade, cristal de verdade. Eu também quero. E a senhora? Põe aí, põe aí. O quê? Guarda aí, põe aí. Aqui, na minha bolsa? Aí, põe aí. Você tá maluco? Bota guarda isso aí, de volta. Põe na isso minha aí. Bolsa. Até a boca. Pra mim também. Obrigado. Sua consciência não pesa por ter feito as crianças viajarem na segunda classe? Não, elas não ligam. Quando eu era criança, a única viagem que eu fiz foi na caminhonete da família. E não foi para a França. Foi para a casa da tia Leslie e do tio Arthur. Elas não ligam, elas só querem farra. É. Oi. Mãe. Pai. Mãe, pai, onde é que vocês estão? Buzz. Buzz. Omega. Oi. Oi. Hot. Tio Frank! Tio Frank, pare com essa brincadeira! Megan! Lini! Tem alguma brincadeira? Minha família desaparecer. Kevin, você é um inútil. Sabe, Kevin, você é o que os franceses chamam les incompetents. Kevin, eu vou servir você como comida para minha aranha. Kevin, você é mesmo um saco. Tem 15 pessoas dentro dessa casa e você é o único que arranja confusão, Kevin. Olha só o que você fez, seu imbecil.
Eu fiz minha família desaparecer. Que horror! Oba, pombinhas! Vou guardar pra mais tarde. Ah, estou mexendo em todas as suas coisas. Por que você não vem dar uma surra em mim? Buzz, você tem um mau gosto feia. Snakes, e eu trouxe o bagulho. Deixa aí na porta e vai dando fora daqui. Tá bem, Johnny. Mas como é que fica o dinheiro? Que dinheiro? Esse disse que você tinha uma grana pra mim. É verdade? Quanto é que eu te devo? Esse disse 10%. É pena, mas o Ace não é mais o chefe. O que quer dizer? Gente, eu tô comendo bobagem, vendo porcaria. Não deviam deixar eu fazer isso. Ele te chama quando sair. Olha, eu vou te mostrar o que é que eu vou te dar, Snakes. Olha, eu vou contar até 10. E você vai tirar esta cara feia, amarela e esse traseiro da minha frente antes que eu te meta um monte de balas. Tá bem, Johnny, me desculpe. Eu já vou. 1, 2, 10. Com o troco, seu animal. Mãe! O que foi? Hã? Que sensação estranha. Mas de quê? De que esquecemos uma coisa. Isso é porque a gente saiu com pressa, só isso. É, tá tudo bem. Eu desliguei a cafeteira. Não. Fui eu. E a porta da rua, você fechou? Fechei. E a da garagem? Foi isso. Esqueci de fechar a garagem. Ainda não é isso. Mas o que que poderia ser? Kevin! A gente está tentando. O telefone de vocês ainda está enguiçado. A gente telefona assim que chegar, tá bom?
Isso é horrível, horrível. Horrível. Como é que fizemos isso? Esquecemos o Kevin. Nós não esquecemos, nós só contamos errado. Que droga de mãe que eu sou. Se isso te consola, eu esqueci meus óculos de leitura. Cinco famílias viajaram em um só quarteirão. Elas próprias me deram todo o serviço. Ah, tá fácil demais. Olha só. Todas as casas que estão vazias têm acendedor automático para luzes. Mas eu descobri um macete. Olha só. Na casa número 664, todas as luzes vão acender... agora. Peraí. A casa número 672 vai acender agora. Espera um pouquinho de novo. A 671, agora. Aquela ali, Marge, aquela ali tem muita grana. Que legal. Legal, né? Ela tá cheia. Cheinha de coisas valiosas. Lá tem estéreos, videocassete. Brinquedos. Talvez a gente encontre até umas pedrinhas preciosas. Quem sabe um diamante. Também dinheiro escondido. Algumas ações da bolsa. Quem sabe, né? Tomara. Olha, pega esse pé de cabra aí. E vamos ao trabalho. Você não presta, Sr. Grinch. Você é o rei dos salafrários. Seu coração é um tomate podre, cheio de mofo, Sr. Grinch. Você é um sanduíche de cogumelo venenoso. Desculpe, é uma emergência. Eu tenho que usar o telefone. Mas isso não é possível. Por favor, o nosso irmão está sozinho. Peraí, a senhora está olhando o telefone da minha mão? Mas tá, isso é um obrigada, obrigada. Até logo. Peter, enquanto eu ligo, você marca o voo. Toma essas moedinhas e liga para todos os nossos conhecidos. A minha agenda. Você liga para todos os nossos vizinhos. Talvez alguém possa fazer alguma coisa. Tá. Com quem que estou falando? Alô? Ela liga depois. Isso é ridículo. Sou um covarde se esconder debaixo da cama. E eu não posso ser covarde. Eu sou o homem da casa. Ei! Eu não tenho mais medo! Eu disse que eu não tenho mais medo! Estão me ouvindo? Eu não tenho medo! Ah! Ah!
departamento de polícia. Olha, eu estou falando aqui de Paris. Meu filho ficou sozinho em casa. Nossos telefones estão liçados, por isso queria que alguém fosse à minha casa dizer ao meu filho que vamos apanhá-lo. Tá bom, vou passar pro departamento de crise familiar. Mas não é crise familiar. É, espere aí, espere aí. Larry, atende aí. Tem uma senhora na linha, parece aflita. Em que linha é, Rosa? Ah, é a 2. Departamento de crise familiar, sargento Balzac. Eu estou falando aqui de Paris. Meu filho está sozinho em casa. Essa criança, por acaso, se envolveu em alguma briga violenta com alguém bêbado ou doente mental de seu círculo familiar? Não. Por um acaso, ele está envolvido em algum acidente doméstico? Eu não sei. Como é que eu vou saber? Eu espero que não. Essa criança ingeriu veneno ou algum objeto que esteja alojado em sua garganta? Não, ele só está sozinho em casa. Eu queria que alguém fosse lá para ver se ele está bem. É só isso que eu quero. A senhora ligou para a gente só para ver se ele está bem? Isso. Então vai voltar para a triagem. Já me passaram para o senhor. Rose. Pronto. É a da linha 2. Espera um pouco. Não, pelo amor de Deus, não desliga, não desliga. E aí? Não. A gente não encontrou ninguém. Leslie. Nada, Kate. Todos na secretária eletrônica. Alguém me atende. Atende! Ah, oi, a senhora outra vez? Eu estou falando aqui de Paris e meu filho está sozinho em casa. Tá bem. Eu vou mandar um policial na sua casa para ver seu filho. Ninguém em casa. A casa está bem trancada. Eles que recontem as crianças. Mas eu não entendo. Vocês não podem tirar alguém ou pedir a um passageiro? Eu sinto muito, mas não tem a menor possibilidade. Mas a senhora podia chamar alguém aqui. A gente explicaria que essa é uma situação de emergência. Eu gostaria muito, mas eu não posso pedir isso a ninguém. Vou mandar um policial ir lá em casa para ver o Kevin. Ah, isso é um alívio. Está tudo lotado. Não tem voo para Chicago? Nem para Chicago, Nova York, Nashville. Está tudo lotado. Ah, e se... Se fretarmos um avião? Lamento muito, mas não fazemos isso. Só conseguiram uma reserva para todos nós na sexta de manhã. Sexta? Mas faltam 2 dias ainda. Está todo mundo cansado. Você está exausta. Não tem mais nada que a gente possa fazer no aeroporto. A gente vai para a casa do Rob, aí telefona para a polícia e eles ligam para a gente de volta. Peter, o meu filho está sozinho em casa. Eu só saio desse aeroporto se for num avião. Madame, eu fiz tudo o que eu pude. Se a senhora quiser ficar no aeroporto, talvez consiga se colocar na lista de espera. Sempre existe a possibilidade de uma vaga na última hora. Tá bem? Tá. Eu espero. Bells will be ringing the glad, glad news. Tchau, querido. Vou sentir saudade. Eu quero que você passe feliz Natal, tá bem? To have the blues. E com cortes. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. 'Cause I'll be happy Christmas once again. Nem banho, lavei cada parte do meu corpo com sabonete. Não esqueci nenhum lugar. Lavei até entre meus dedos do pé e o meu umbigo. Coisa que eu nunca fiz antes, mas até gostei. Lavei o meu cabelo com shampoo de adulto e usei creme rinse para dar aquele brilho. Só não encontrei a escova de dentes, mas eu vou comprar uma quando sair hoje. Fora isso, estou bem limpinho. Thank you.
acha que os Murphy tinham viajado? Você é um dos maiores ladrões do mundo, Marv. Será que não dá pra ser um pouquinho menos barulhento, hã? Oi, você ligou para os Murphy. Deixa o recado após ouvir o sinal. Chuck, Peter McAllister de novo. Ainda estamos no apartamento do meu irmão. Eu vou deixar o número com você, tá bem? O código de Paris é 33. O código da cidade é 14. E o número é 6948763. Ô, Harry. Que é? Entendeu, Chuck? A casa que nós fomos ontem à noite não era dos McAllister? Olha, é. Tudo bem. Assim que você chegar, liga pra mim em Paris. Tava certo. Eles viajaram. Eu sabia. Então vamos ao tesouro. É. Ah, que belezinha. O que você quer, meu filho? Essa escova é aprovada pela Associação Dental Americana? Ah, eu não sei. Aqui não diz nada. A senhora podia perguntar? Herb! Yeah? Aqui tem um garoto com uma dúvida sobre uma escova de dente. Herb, sabe por acaso se esta escova é aprovada pela Associação Dental Americana? Sei não. Eu perguntei quando chegou sozinho. É que este garotinho só quer uma provada. Ele está muito preocupado com isso. Se não for qualquer coisa, eu também não gostaria nada de você. Ele vai acreditar, não entende disso mesmo. Espere, se eu disser que é aprovado e as sedas caírem. Eu tenho como resolver. É, aí vai ficar difícil. Olha, vou fazer isso. Garotinho, pode vir pagar aqui, sim. Dá uma escova. Garoto, você precisa pagar a escova. Vem aqui, vem. Garoto, volte aqui! Jimmy, pegue aquele garoto! Ei! Ei! Pega, é ladrão! Hã? Qual é a graça? Ei, qual é a graça? Do que você está rindo? Você fez de novo, né? Deixou a torneira aberta, não deixou? Mas o que há com você? Por que você fez isso? Eu disse para não fazer. Harry, é nosso cartão de visita. Que cartão de visita? Todo bom ladrão deixa sua marca. Nós somos os bandidos molhados. Você é maluco, cara. Você é maluco mesmo. Ah, eu não sou maluco. Não, você é maluco. Isso maluco. É coisa de maluco. Não. Claro que você é maluco. Não precisamos fazer isso, não. Não, me diz não precisamos o que fazer, fazer tá mesmo. Eu sei agora, que eu agora, faço, você tem viu? Que seguir as minhas ordens. Tem que seguir sempre. Não, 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 sempre. Não, o que eu falar, não, você não, tem não, que não, fazer. Não, cuidado! Tem que prestar atenção nos carros, moleque. Desculpa. Que coisa. Garotinho, Papai Noel não visita defunto, não. É, tá tudo bem.
Feliz Natal pra você. O que foi? Eu não gostei do jeito como ele me olhou. Você reparou? Já tinha visto o garoto? Esta semana eu vi um monte de meninos. Vamos ver em que casa ele entra. Falei que tem coisa errada. Ele me olhou desconfiado, por isso está correndo. Vamos sair daqui. Quando esses caras voltarem, eles vão ver. De Paris. Perderam o avião. A gente volta amanhã. É melhor a gente se mandar daqui antes que alguém nos veja. Inutile d'attendre 24 heures et je n'ai aucun conseil à demander. C'est tout décidé, je sais ce que j'ai à dire. C'est non, non, en aucun cas. Attention, attention, olha o que eu encontrei na minha cozinha. Isso aí era pra mais tarde. Frank, peraí. Me dá isso aqui. Me dá. Meu petit enfant, vocês querem comer camarão, hein? Telefonista, você está me entendendo? Vous parlez. Est-ce que une personne qui parle avec moi, vous comprenez? Encontrou alguém? Eu estou procurando meu filho. Tem alguém aí que me ajude? Não, não tem ninguém. Está todo mundo fora. Na época de festa é assim. Isso não tem sentido. O quê? Estamos esperando neste apartamento. Kevin está em casa, mamãe no aeroporto. E daí? Você não está muito preocupado com o Kevin? E devia. Ele está sempre fazendo besteira, mas dessa vez ele se deu muito mal. Mas ele é tão pequeno e indefeso. Não acha que ele está com medo? Ele com medo? Não, Megan. Chegou a hora dele cair na real. Você não se preocupa com o que possa acontecer com ele? Não. Por três motivos. Um, eu não tenho essa sorte. Dois, temos detector de fumaça.
3, moramos na rua mais chata dos Estados Unidos da América, onde nada, nem um pouquinho perigoso pode acontecer. E ponto. É do Neirinho, senhor. Eu trouxe a sua pizza. Deixa aí na porta e vai dando fora daqui. Tá bom. Mas, e cadê o dinheiro? Que dinheiro? Ora, eu acho que o senhor tem que pagar a pizza, não é? Verdade? Quanto é que eu te devo? São 11,80, senhor. Fique com o troco, seu animal. Que pão duro. Olha, eu vou contar até 10 e você vai tirar esta cara feia, amarela e esse traseiro da minha frente antes que eu te meta um monte de balas. Hã? 1, 2, 3. Gigante de queijo só pra mim. Ah, são tão bonitos. Além disso, eu tenho $500, um tradutor eletrônico, 2 lugares na primeira classe que são melhores que na segunda. Que me diz? É um Rolex de verdade? A senhora acha que é? Não. Mas quem vai saber, não é? E tem esse anel também, olha. Ah, que lindo. Vamos, Irene, estou embarcando. Essa moça está oferecendo lugares na primeira classe se formos na sexta. Mais um anel, um relógio, um tradutor de bolso, $500 e esses brincos aqui. Ela tem muitos brincos, uma caixa de sapato cheia, penduricado. Vamos embora. Estou desesperada. Estou suplicando de uma mãe para outra, por favor. Ah. Oh, Ed. Por favor, moça. Ah, está bem. Papai Noel, ganhei um irmão ano passado. Este ano eu prefiro massa de modelar. Papai Noel, no ano passado você me trouxe uma Ferrari. Este ano é melhor me trazer um Porsche. Eu não queria isso. Se vocês voltarem, eu nunca mais chateio ninguém. Eu prometo. Boa noite. Thank you.
gelada é boa mesmo? Não sei. Ah, eu vou provar. Para as crianças. Peraí, eu tenho cupom de desconto. Recortei do jornal de hoje. R$19,83. Tá bom. Você está fazendo compra sozinha? Moça, eu só tenho 8 anos. Por acaso acha que eu estaria sozinho? É claro que não. Cadê sua mãe? Minha mãe está no carro. E seu pai? Trabalhando. E seus irmãos? Eu sou filho único. Onde mora? Eu não posso dizer. Por que não? Porque você é uma estranha. Agora parece que não tem ninguém na casa, olha lá. Mas ontem à noite estava cheinho. Tem coisa errada aí. Vai lá ver, vai. Agora? Não, amanhã, bola murcha, agora! Vai! Agora? Ah. Fora daqui. Tá bem, Johnny, mas como é que fica o meu dinheiro? Que dinheiro? Esse disse que você tinha uma grana pra mim. Verdade? Quanto é que eu te devo? Esse disse 10%. Que pena, esse não é mais o chefe. O que quer dizer? Ele tá lá em cima tomando banho. Ele te chama quando sair. Olha, vou te mostrar o que eu vou te dar, Snakes. Snake. Eu vou contar até 10. E você vai tirar esta cara feia, amarela e esse traseiro da minha frente antes que eu te meta um monte de balas. Tá bem, me desculpe. Tá bom. 1, 2, 10. Troco, seu animal. O que foi, Godimar? Olha, eu não sei quem está lá, mas alguém acaba de ser morto. Hã? Alguém chegou lá antes de nós. Eles estão lá. Dois deles. Houve discussão. Um dos caras atirou no outro. Quem? Eu não sei. Sabe, acho que eu conheço uma das vozes. Tenho certeza que ouvi o nome Snakes antes. Snakes? Snakes, Snakes. Eu não conheço nenhum Snakes. Snakes. Olha, vamos sair daqui, vamos. Não, espera aí. Vamos ficar e ver quem é. Afinal, a gente trabalha nesse pedaço, não é? É. Imagine que a polícia nos prendesse por roubo e começasse a perguntar sobre assassinatos nessa área, hein? Não seria melhor a gente poder identificar o assassino para a polícia? É uma boa ideia. É claro que é uma boa ideia. Snakes? Ele parecia ser tão mau. Completamente cheio. Completamente cheio.
Eu sinto muito, mas é véspera de Natal, senhora. E outra companhia? Está tudo lotado. Talvez eu consiga um hotel para a senhora na cidade. Amanhã à tarde teremos um voo para Chicago. Eu não posso esperar. Ai, eu lamento muito, senhora, mas estamos realmente fazendo tudo o que podemos. Pode passar, desculpa, estou atrapalhando. Vai visitar alguém, não é? Tem até sua passagem comprada aí. Dá licença. Escuta, eu estou acordada há quase 60 horas. Eu estou suja, cansada. Eu fui para Chicago, para Paris, para Dallas, para... Onde é que eu estou? Scranton. Estou todo esse tempo tentando chegar em casa para ver o meu filho. E agora que eu estou perto, vem me dizer que não tem lugar. Madame, eu sei... Não! Não, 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 essa não. Hoje é Natal. E eu não vou perder as esperanças. Madame, nem que eu tenha que entrar nesses aviões e pedir carona. Mesmo que eu tenha que gastar meu último centavo. Mesmo que eu tenha que vender a minha alma e a sua também. Eu vou chegar em casa hoje e ver o meu filho. Madame, se eu pudesse fazer alguma coisa você pela senhora, pode. Eu faria, mas... Então faça. Talvez um quarto de hotel. Hã? Desculpe. Dá licença um instantinho só. Eu posso falar com você. Com licença. Vem até aqui. Eu não pude deixar de ouvir que você está enfrentando um problema. Nós também estamos numa crise aqui. Desde que eu me apresente. Gus Polanski. Muito prazer. O rei da polca do Oeste. Os que é nosso Quickers. Oi, oi, oi. Não? Tudo bem, eu pensei que tivesse reconhecido. Tudo bem. Eu fiz sucesso há alguns anos e... Por isso, você conhece polca, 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 não? Twin Lakes polca, Yamahuji polca, também chamada Kiss Me polca, polca twist. São os nomes das músicas? É, essas músicas fizeram sucesso no início da década de 70. Você sabe como é. Nós vendemos perto de 623 cópias. Em Chicago? Não, em Sheboygan. Foi um sucesso em Sheboygan, eles adoram. Desculpe, mas não disse que ia me ajudar. Ah, é claro, eu fugi do assunto. O nosso voo foi cancelado, então nós vamos de carro, por isso... Está vendo aquele ali de casaco amarelo, lá perto da locadora? Ele vai alugar uma caminhonete. Nós vamos de carro até Milwaukee. Eu vi que você está com problemas para chegar em Chicago, para ver seu filho, eu acho. É, para ver meu filho. Nós saímos e ele ficou. Meu Deus, se você precisa chegar em Chicago, nós teremos prazer em levá-lo. Está no caminho para Milwaukee. Vão me dar carona? É claro, por que não? Tem que chegar em casa e ver o seu filho. Carona para Chicago. É claro, além disso, é Natal. Obrigada. Ai, muito obrigada. Você não se pode viajar com aqueles piratas. É claro que não, eu vou adorar. Marv, acorda aí, Marv. Olha lá. Eu acho que aquele tampinha tá nos enganando. Outro dia. Ele mora aqui. Se ele tá aí, a família tá também. Uh-uh. Ele tá sozinho. Tá brincando? Você quer voltar hoje à noite? Uh-huh. Mesmo com um garoto aí? Uh-huh. Não é boa ideia, não. Escuta aqui. Em primeiro lugar, esta casa é a única razão de estarmos trabalhando nesta área. Desde que eu vi esta casa, eu quis roubá-la. Por isso, vamos fazer tudo com cuidado, tá bom? Vamos descarregar a caminhonete, vamos comer um pouco e voltamos lá pelas 9 horas, tá bom? 9 horas? Aí vai estar escuro. É, as crianças têm medo do escuro. Você também tem medo de escuro, Marvin. Você sabe que tem.
Eu não tenho. Tem, sim. Não tenho, não. Claro que você tem. Não tenho. Você é medroso. Não sou, não. Mamãe, onde você tá? Que é? Sapato legal. Ah, obrigada. Ele ainda tá aí dentro? Eu preciso muito falar com ele. Olha, ele já foi pro carro. Se você andar depressa, alcança ele. Droga, como é que pode? Deram uma multa pro Papai Noel na véspera do Natal. O que que falta? Dar uma vacina nos coelhinhos de Páscoa? Papai Noel, espera! Eu posso falar com você? Mas seja rápido. Papai Noel está atrasado para uma reunião. Tá bom. Eu sei que você não é Papai Noel de verdade. Por que está dizendo isso? Só por curiosidade. Porque eu já cresci e já sei como é o negócio. Tá certo. Mas eu sei que você trabalha para ele e queria mandar um recado. Chuta. Sou Kevin McAllister, do Boulevard Lincoln 671. Quer o telefone também? Não, tudo bem. Tudo bem. Isso é muito importante, hein? Diz pra ele que, por favor, que esse ano eu não quero presentes. Eu quero a minha família de volta. Eu quero apenas Peter, Kate, Buzz, Megan, Lynn e Jeff. A minha tia e os meus primos. E se ele tiver um tempinho, meu tio Frank, tá bom? Tudo bem. Eu vou ver o que posso fazer. Obrigada. Espera aí, espera aí. Minha duende levou o último doce pro namorado. Tá tudo bem. Não seja bobo. Todo mundo que fala com o Papai Noel tem que levar alguma coisa. Agora toma. Segura isso aqui, tá? Pode ir. Não coma antes do jantar. Tá bom. Obrigada. Só faltava essa. Thank you.
Feliz Natal. Hã? Posso sentar? Aquela ali é minha neta, a Ruivinha. Ela deve ter a sua idade. Você a conhece? Não. Você mora perto de mim, não é? É. Pode me cumprimentar quando me vir. Não precisa ficar com medo. Tenho um monte de coisas que falam de mim, mas nenhuma é verdade. Ouviu? Uhum. Comportou-se bem neste ano? Acho que sim. Você jura? Não. Eu imaginei. Este é o lugar certo para quem não se comportou bem. É verdade? Acho que é. O senhor se comportou bem esse ano? Não. Eu tenho sido um garoto muito chato. Disse coisas que não devia. Eu não me comportei muito bem esse ano. Sim. Eu estou muito chateado com isso porque eu gosto da minha família. Mesmo que às vezes eu não diga. Às vezes acho que eu não gosto. Está me entendendo? Acho que entendo. Esses sentimentos sobre a família são meio complicados. Principalmente com o irmão mais velho. Lá no fundo você gosta deles. Mas esquece que gosta. E pode magoá-los e eles te magoar. E não é apenas porque é jovem. Você quer saber por que estou aqui agora? Quero. Vim ver minha neta cantar. Porque não vou vê-la à noite. Tem outro compromisso? Não. Não sou bem-vindo. Aqui na igreja? Sempre seja bem-vindo na igreja. Não sou bem-vindo para o meu filho. Há alguns anos, antes de sua família mudar para cá, eu tive uma briga com ele. Quantos anos ele tem? Ele já é grande. Ficamos muito nervosos. E eu disse que não queria vê-lo nunca mais. Ele disse o mesmo. E nunca mais falamos um com o outro. Se gosta dele, por que não telefona? Tenho medo dele não querer falar comigo. Como sabe? Eu não sei. Eu só tenho medo. Desculpa, mas o senhor é um pouco velho para ter medo? A gente envelhece para muitas coisas. Mas nunca para ter medo. É verdade. Eu sempre tive muito medo do porão. É escuro, tem coisas esquisitas e um cheiro estranho e muito barulho. Isso me preocupava há anos. Todo porão é assim. Aí eu me obriguei a ir lá embaixo lavar roupa e vi que não era tão assustador. Todos esses anos eu me preocupei com o porão, mas se você acender a luz, não é nada demais. O que quer dizer? Eu quero dizer que o senhor deve ligar para o seu filho. E se ele não falar comigo? Ao menos vai saber. E aí vai parar de se preocupar com isso. E então não vai ter medo nunca mais. Ainda que eu estivesse com raiva do meu pai, eu falaria com ele. Principalmente agora, no Natal. Eu não sei. O senhor deve tentar, pelo menos pela sua neta. Ela sente muito a sua falta e a dos presentes. Eu dei um cheque a ela. Eu queria que os meus avós fizessem isso, só que eles sempre me dão roupas. E no ano passado, eu ganhei um suéter com desenho da Vila Sésamo. É, isso é bom. Para um menino do segundo ano, não. Você pode levar uma surra por causa do suéter. Ah, é? É. Eu tenho um amigo que apanhou porque disseram que ele tem dinossauros desenhados no pijama. Agora é melhor você ir para sua casa. E pense bem no que eu disse, certo? Tá bom. Gostei da nossa conversa. Eu também gostei. O que o senhor vai fazer? Eu? É, com o seu filho. Vamos ver o que acontece. Feliz Natal para você. Ah, feliz Natal para o senhor também. Thank you.
primeiro eu vou olhar. Qualquer coisa eu volto aqui. Como vamos entrar? Pela porta dos fundos. Talvez nos deixe entrar, quem sabe, né? É? Ele é criança, e criança é burra. Abençoe esse congelado de macarrão com queijo altamente nutritivo. E as pessoas que venderam ele. Amém. Chegaram. Eu não vou ter medo agora. Feliz Natal, amiguinho. Nós sabemos que está aí e que você está sozinho. É, pode abrir, pode abrir. É o Papai Noel. E o ajudante? Nós não vamos machucar você. Não, não vamos não. Trouxemos lindos presentes para você. Seja um bom menininho e abra essa porta. Desgraçado sem vergonha. O que foi? Que mancado, que o quê? Não entendo. Pega aquele desgraçado. Oi, tudo bem? Eu consegui, eu peguei ele! Ele tá armado! Eu tive uma ideia! Olha só, eu vou pela frente e você vai pelo porão! Esse pique-meu safadinho! Esse moleque me paga, ele vai ver só quando eu puser as mãos nele. Eu vou matar esse moleque. Ah, ah.
Onde é que você está? Opa! É isso aí! É isso aí! Esse nojento. Onde você se meteu, seu tampinha? Já entramos na casa e vamos pegar você. Tá bom, então vem me pegar. Vem aqui, seu moleque. Agora você tá morto. Harry? Por que você tirou o sapato? Por que está fantasiado de galinha? Eu tô aqui, seus bobalhões! Vem me pegar! Ah, moleque! Eu acho melhor desistir. Vocês vão querer mais. Agora ele vai me pagar. Eu vou lá. Desculpa. Vem! Cuidado! Não se preocupa, Barbie, eu pego ele. Na mosca. Esse é um garoto, Harry. A gente vai pegar. Quer fechar essa boca? Quê? Você perdeu o dente. Hã? Onde? Meu dente de ouro. Meu dente de ouro. Agora eu mato esse moleque. Eu mato ele. Olha aqui, se você me atingir mais uma vez, eu vou arrancar as suas orelhas e pintá-las no óleo! Alô, minha casa está sendo roubada. O meu endereço é Boulevard Lincoln 656. Meu nome é Murphy. Cuidado, ele é capaz de tudo. Basta ele! Ai!
Eu peguei ele, vem me ajudar, Harry. Eu peguei, chupando a banana. Fazer, Marvin. Harry, não se mexa. Marvin, não se mexa. Marvin, o que você vai fazer? Marvin. Ai, Jesus, que dor que você casca pra cima. Você tá em casa, acabou cadê? Você acertou a minha costela, seu desgraçado, seu burro, seu nome. Vambora, atrás do moleque. Ai, Jesus. Espera aí. É isso que ele quer que a gente faça. Voltar pelas escadas, ir até aquela casinha e aí ele nos estraçalha. Ele vai chamar a polícia. Ele não vai chamar daquela árvore, cara. Vamos lá. Pendurado? É. Pendurado eu não vou. Por quê? Você tá nervoso, Marvin? Tá com medinho, é? Deixa disso, vem. Vem. Ei, Marvin! Harry, vamos voltar. Cala essa boca. Vamos voltar, Harry. Fica quieto. Não deixa balançar. Ei! Olha só! Volta! Volta! Moleque, vai ficar penduradinho aí assim, ó. O que a gente vai fazer com ele? Exatamente o que ele fez com a gente. Eu vou queimar a cabeça dele com um maçarico. E eu vou amassar a cara dele com ferro. É, e eu vou jogar uma lata de tinta na cara dele também. Vou enfiar um prego no pé dele. É, mas primeiro eu vou arrancar todos esses dedinhos, um a um assim. Quer ver, ó? Ah. É, foi, Marco. Vambora para sua casa.
torneirinha. Bem bolado. Deixam sempre a torneira aberta. Agora sabemos quais as casas que vocês roubaram. Sabe que estamos procurando vocês há bastante tempo? E não se esqueça, nós somos os bandidos molhados. Os bandidos molhados! Cala essa boca, entra nesse carro e fica cego! Não empurra, não! Não pega na minha cabeça que eu ainda estou com a cuca quente! Entra, cala a boca! Entra logo aí! Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, your troubles will be out of sight. Through the years, we all will be together. If the fates allow, hang a shining star upon the highest bough. And have yourself a merry little Christmas now. Eu não sou boa mãe, eu sou uma mãe horrível. Que nada. Olha aqui, você está se torturando à toa. Essas coisas acontecem, só acontecem. E, não. Olha, eu, por falar em família, eu vou te contar uma coisa. Olha só, a gente fica viajando 48, 49 semanas por ano, mal vemos nossas famílias. Olha o Joe. Puxa vida, ele nem se lembra do nome dos filhos dele. E o Zeke? Ele nunca viu o filho dele. E o Ed? O Ed, então, puxa. Tomara que ninguém escreva nada sobre ele. Mas você alguma vez saiu de férias e esqueceu seu filho em casa? Não. Não, eu já larguei uma vez na capela funerária. É, foi terrível, sabe? Eu estava tão perturbado. O corpo da minha mulher estava lá e nós deixamos o pobrezinho lá na capela funerária o dia todo. O dia todo. E aí, quando voltamos à noite, quando nós voltamos ao normal, ele estava lá. Parece que ele ficou sozinho lá com o corpo o dia todo. É, mas ele ficou bem, sabe? Depois de 6 ou 7 semanas, ele voltou a falar de novo. Quer dizer, ele está bem, eles se recuperam. As crianças são resistentes. Não vamos mais falar sobre isso, tá bom? Bom, foi você que falou. Eu só sei. Queria animar desculpa, você um pouco. Me desculpe, eu sei. Tá. Feliz Natal, meu querido. Kevin, você me perdoa?
é que tá o pessoal? Ah, meu amor, eles queriam vir, mas eles não puderam, não tinha lugar. Ah, peraí, quem foi que disse que eu costumei no táxi babi em vocês? Eu, tá louco, não, não babi nada. Vamos não, lá, para gente, entrando. Kevin, meu filho, querido, mas que saudade. Ah, meu filhão, papai te ama, você tá bem? Oi, Kevin. Ai, que bom. É, eu gostei de ver, a casa tá inteirinha. Ah, vai deixar tudo aí? Vambora, vambora, vamos juntar isso aqui. Vamos lá, todo mundo. Me explica uma coisa, como conseguiram chegar a tempo? Ué, viemos naquele voo mais cedo, lembra? Aquele que você não queria ver? Hã? Feliz Natal. Obrigada, querido, pra você também. Tá. Temos que comprar comida, não tem nem leite em casa. Mas eu fiz compras ontem. Você fez compra? Comprei leite, ovos e amaciante de roupa. O quê? Não brinca. Olha só. O que você andou fazendo quando a gente estava fora? Eu consegui me virar por aí. Vamos arrumar tudo. Fez compra? Ele não sabe nem amarrar o sapato e fez compra. Ah, cala a boca. Esse não é o Kevin que eu conheço. O que é isso aqui? O que é que você fez no meu carro?